Olá, meus amores, mais uma aula de Pró-Maria aqui com vocês, no nosso juntinho sempre lá para lado, mais uma aula e tá passando rapidinho, daqui a pouco é a nossa aula de número 150, gente. Assim foi dia desses, a 150 já tá aí batendo, já está aí batendo na porta. Tomaram aquela água. Deram aquela espreguiçada, deixaram a preguiça bem longe Porque aqui agora, só animação E a gente aqui, só anima, animação aonde? Lá em cima, lá no teto Hoje é a nossa aula de número 116 Pois é, vamos abrir aqui o nosso slide, o nosso material Vamos lá? Gente, meu cabelo hoje tá murchindo, tá? Foi porque a é pra lavou, lavou mal Daqui a pouco ele volta ao normal Vamos abrir aqui o nosso slide. Vamos, vamos, vamos! né? Enquanto o slide não aparece, não esqueça, é o tempo que vocês precisam para irem lá no canal, né? Olha, vai lá no canal da Seduc no YouTube. Curte, comenta aí, compartilha aí os nossos vídeos. E quem tá aí na TV, obviamente, vai lá também e vai fazer a mesma coisa. Curtir, comentar e compartilhar. E não esquecer de chamar todo mundo que está em casa aí e avisar que a aula da Pro maria já começou e que a nossa animação aqui, ó, lá em cima. Cadê esse slide, gente? Vem, meu amor, vem para a Pro. Ah, a Maria já reclamou. Compartilhe o slides e pro, porque sem o slide está compartilhado, não tem como aparecer na tela. Então eu estou pedindo uma coisa que eu não fiz, né? Então vamos lá, vamos colocar aqui. Inclusive, a Pro estava na aula errada, nesse instante, esperando. Pronto, aí, eu compartilhei. Agora o slide vem. Vamos lá, enquanto o slide tá vendo, o slide chegou. Bom, qual a nossa temática da aula de hoje? Elaborar e resolver problemas. Eu juro pra vocês que a intenção não é me mostrar com o meu equipamento novo. Não, é porque eu tô um Eu tô um gente, com isso aqui. Ó, oh, tô mostrando demais. Ah, o céu é o limite. Bom, não que eu queira me mostrar, né? Porque Vânia dá toda a corda do mundo e a Susana também, né? Longe de mim querer. Vamos lá, nossa aula de número 116 e vamos hoje apenas elaborar e resolver problemas com a minha canecinha mágica. Bom, nossa aula de número 116, nossa área de conhecimento interdisciplinar matemática e ciências da natureza, pró Maria, mais uma vez aqui com vocês e vamos animar aí, né? Todo mundo vai aí fazendo as continhas em tempo real aqui com a Pro. E qual será a temática aí dessas nossas continhas? Ops! Moto? É, vamos pensar aqui. Uma moto, moto tem quantas rodas? Duas, não é isso? Bom, vamos começar a pensar aí, né? O meio de transporte, esse meio de locomoção e quais as situações, problemas que a gente pode começar a criar aí e a desenvolver. Então, tá. Moto a gente já sabe que tem quantas rodas? Duas. Lembra quando a prova falou que a bicicleta era uma moto, Não, que a, a moto é uma bicicleta com rodas e por isso motocicleta? Pois é, vamos lá. Uma bike, né? Uma magrela aí também possui o quê? Duas rodas, ó. Um carro possui quantas rodas? Quatro rodas, não é isso? Vamos lá, vamos seguindo. Um caminhão, né? no caso desse caminhão aqui, né? A gente sabe que, ó, uma, duas, três, do outro lado aqui, quatro, né? Mais duas aqui, cinco, seis, sete, oito. Do lado de cá, nove, dez, ali atrás, onze, doze. Então, só aqui temos 12 pneus, né? Isso, 12 rodas. Esse aqui não conta, não, porque ele não está usando, é reserva, tá bom? E aqui temos o quê? Um triciclo, fofíssimo, super seguro, né? Queria dizer que eu, né? Vocês já sabem aí, o equilíbrio da Pro é um pouco comprometido. Então, andar de bicicleta, para mim, ando, mas não sou excelente. Um triciclo aí cairia bem, que você não vai nem para o lado, nem para outro, e ter certeza que você vai ficar ali preso no chão. Bom, e temos também um quadriciclo, triciclo, três rodas, quadriciclo, ó, quatro rodas, né? Então a prova está trazendo para vocês aí vários meios né, de locomoção e tratando aí da quantidade de rodas de cada um deles, certo? Bom, a prova vai trazer as situações, problemas. Ela vai parar de compartilhar essa tela aqui para a gente começar. Né, a fazer aí agora o, o compartilhamento na, no programinha lá que a gente faz as continhas em tempo real. Vamos fazer a interpretação, porque lembra que a Pro falou? Ler é o que? Ler é um compromisso de todas as áreas. E a interpretação de texto vem aí junto com a leitura. Vamos lá, janela aqui, ó. Compartilhei bem compartilhei. Vamos lá. Bom, num certo dia, Vinícius, o taxista, rodou 176 quilômetros pela manhã e 94 quilômetros pela tarde. Quantos quilômetros ele percorreu nesse dia? Eu posso, né? Deixa eu botar aqui para a gente fazer a continha. Eu posso, vou puxar mais uma vez a cadeira da própria frente, que é para ficar bem próximo da mesa, tá? Bom, a gente tem aqui aí. Já para mudar aqui a cor, né? Para ficar bem legalzinho, vermelhinho aqui pra gente. Bom, a gente tem duas informações importantes. Primeiro, 176. Já para voltar aqui que pintou muito embaixo. Ó, 176 quilômetros. A outra informação, ó, é o que? 94 quilômetros pela tarde. E aí ele quer saber o seguinte. Quantos quilômetros ele percorreu nesse dia? Essa conta aqui, ela será de soma, no caso, adição ou subtração? Ó, quantos quilômetros ele percorreu no dia? Então eu vou fazer o quê? Somar, né? Vamos aqui o meu 176 né? E 76 mais, né? O mais aqui, mais quanto? Mais o 90, né? E Quatro. Eu posso separar e fazer o quê? Olha, centena com centena, né? Depois eu posso fazer o que? Dezena com dezena e unidade com unidade. Vamos tentar assim. Vamos lá? Primeiro vamos pensar aqui na centena. Certo? Vou fazer um negócio coloridinho, do jeito que a Pro gosta. Vamos aqui. Vamos pensar na centena. Centena a gente só tem uma aqui, né? Isso, ó, que é a do 176. Tem alguma centena aqui nesse número? Não. Então vai ser mais quem? Mais, ó, zero. Que vai ser igual a quanto? Ó? Igual a? 100. Pronto. Vamos escolher outra cor agora. Vamos de azul. Né? Bom, aqui, né? Eu tenho 76. O 7 está na posição de quem aqui? De. Dezena e o 9 aqui está na posição de dezena. Então, eu vou somar aqui, ó, 70 mais ó, 90, ó, mais 90. Isso aqui vai dar igual a quanto? Ó, sete dezenas mais nove dezenas, sete. Oito, nove, né, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, eu vou ter o que aqui? Ó? 160. 160. Aí eu vou agora, calma, aí que daqui a pouco a prova continuar a explicação dela. Eu vou para a minha unidade. Né? Na casa da unidade, eu tenho 6 aqui e aqui eu tenho 4. 6 mais 4, gente, dá quanto? Ó, 6 mais. 4, 6 mais 4 é igual a 10. Hum. E agora? Bo pro aqui o 160 apareceu uma centena. O que é que eu faço? Eu vou somar aqui, não é isso? Então, ó, eu já puxo uma centena daqui, ó, e ele vem para aqui. Espera aí que eu vou botar na cor certinha. Botar no azul. Primeiro eu vou fazer o seguinte, vamos por partes. Aqui eu tenho uma dezena, certo? Então essa minha dezena aqui, Ó, ela vai vir para aqui. Então, aqui eu vou somar mais 10, né? Porque aqui eu não tenho mais unidade nenhuma. Então, aqui passa a ser 170, não é isso? E, né, aqui fica o quê, ó? Botando aqui azul agora. Passa a ser cento e... cento e Aí eu posso pegar esse meu 170 e simplesmente somar aqui, ó. Vou somar aqui. Então eu terei o quê? Ó, o que eu vou ter aqui? O 100 lá de cima que eu já deixei separado, eu separei por partes, né? Isso mais o 170 daqui. E aí, ó, eu posso só fazer o seguinte. Esse 1 com esse 1 aqui, centena com centena. Eu vou ter o quê? Uma centena com uma centena, duas centenas. Então vai ser o quê, ó? 270 não é isso? Ó, bota o um sinal de igual aqui. E aí, se você achou que assim, né, pro pro achei que assim ficou difícil, como é que eu posso fazer? Ó, a gente vem aqui, a gente vai apagar e eu vou montar a continha normal, né? Tá, tá mostrando uma maneira de você resolver sua situação, problema, mas né, você pode fazer de outra maneira. Qual a outra maneira? Só armar a continha. A pessoa está mostrando que você pode fazer a conta sem armar a continha e armando a continha também. Aqui. Vamos lá. Como é que eu vou armar minha continha? Eu vou pegar aqui, ó, um, sete, seis, 176. E vou somar com 94. Eu tenho que lembrar uma coisa, né? Unidade embaixo de unidade, aqui, ó, o 4 da unidade aqui embaixo, o 9 da dezena aqui, ó, passo o tracinho aqui para separar, e eu vou fazer a minha continha. 6 mais 4, 6 mais 4, ó, tenho 6. Com 4, 6, 7, 8, 9, 10. Eu não posso colocar o 10 aqui, ó. Então, eu vou colocar só o zero, que é o referente à unidade. E vou só aqui, porque ele mudou de casa, ele foi para onde? Para dezena. Aí eu vou somar as dezenas todas aqui, né? 7 com 9, 7 mais 9, né? Os 9 aqui. 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16. Mas aí eu tenho essa outra, uma dezena aqui, ó. 16 mais um aqui, ó, 16. E esse 1 um aqui, eu não tenho centena aqui. É como se eu tivesse um zero aqui. Então, um mais zero é isso? Não. Se deu 17, esse 1 um que estava aqui, foi para onde? Se ele é centena, ó, vai para aqui. Porque não cabe todo ali embaixo. Então, eu vou somar esses dois e vai dar o que O mesmo resultado. 270. A letra não ficou linda, né? Porque está tudo tortinho, mas vamos aqui. Quantas rodas tem o que Três motos juntas, né? A gente já sabe que uma moto tem quantas rodas? Ó, vamos lá. Uma moto tem quantas rodas? Duas rodas. Então eu quero quantas motos? Três. Então vamos lá. Fazer o desenhozinho que a gente fez. Ó, um aqui já tem uma moto, certo? Outra moto aqui, outra moto. Ó, e agora mais uma, porque eu tô falando de três motos. Ó, ó. Aí, a gente vai fazer aquilo que a Pro ensinou para vocês. Eu vou simplesmente, ó, aqui. Eu vou pegar o quê? Olha, a quantidade que tem aqui, que é quanto? Três. E vou multiplicar pela quantidade que tem aqui. Quantos eu tenho aqui? Duas. Então, eu terei o que aqui, ó? Três vezes, ó. dois. E três vezes dois é igual a quanto, ó? 6. Facílimo essa daqui de resolver. Diga aí se não foi. Muito fácil. Né? Ou eu simplesmente posso fazer o seguinte: posso somar. Como é que eu vou fazer? 2 mais 2. Mais 2. Dois, mais dois, que é igual a quanto? 2 mais 2? 2. Com mais 2? 2. 3, 4. Com mais 2. Cinco, seis. E dá o quê? A mesma coisa, ó. deu Ó, seis. Vamos para o nosso próximo? Olha só. Quantas rodas tem? Olha, cinco carros juntos, né? A gente fez aqui a atividade, a gente na última atividade, que a gente foi passando a quantidade de carros, né? Então, a gente vai fazer o que ó? Carros. São quantos carros? Cinco. Cinco. Um carro, ele tem quantas rodas? Ó, quatro rodas, não é isso? Então vamos lá, desenhar as quatro rodinhas aqui do carro, ó. Três, quatro. Já temos um carro, mas um, não é só um carro. São quantos? Cinco. Vamos desenhar o segundo as rodas do segundo carro aqui agora, ó. Vamos lá. A roda agora, ó, do terceiro carro. Quantas rodas são? Quatro rodas, né? Olha só. Vamos agora para o próximo carro. Já temos três, agora vamos para o quarto carro. Quantas rodas também? Quatro, olha só. Vamos para o próximo agora? Cinco, ó. Um, dois, três, ó, quatro. Já temos os cinco carros aqui desenhados, certo? Bom, se eu já tenho os cinco carros aqui desenhados, vamos para a nossa conta, né? Eu posso fazer como a Pró mostrou. Pegar a quantidade que eu tenho aqui. Quantas bolinhas eu tenho aqui? Cinco. É só contar aí. Dá uma olhadinha que você vai ver que tem cinco. Então, quantas, ó, quantas bolinhas, ó? Cinco. E aí eu vou multiplicar pela quantidade que tá onde, ó? Aqui embaixo. Que são quantas, ó? Quatro. E aí, basta agora, ó?

17, 18, 19, 20. Então, 5 vezes 4, ó, quanto que é? 20. Mas, eu ainda assim, né, gente, posso fazer como de uma outra maneira, ó? 4 de um carro, mais 4 do outro, do segundo carro, mais 4 pneus do terceiro carro, mais 4 pneus aqui, olha, do quarto carro, mais Quatro pneus aqui, ó, do quinto carro. E aí, eu vou somar como a prova fez aqui com os dedinhos. Que dá o quê? A mesma coisa, vão dar 20, ó. Mas, se vocês olharem, eu tenho quatro aqui quantas vezes? Quantas vezes aparece, ó, quatro aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Eu tenho quatro cinco vezes. Então, por isso, ó, a continha, que tanto pode ser cinco vezes quatro, como quatro vezes, ó. Quatro vezes cinco. Vamos para o nosso próximo situação problema. Bom, escreva uma multiplicação para cada desenho. Vamos lá? Vou colocar em vermelho que é para ficar em destaque, tá, gente? Não que eu goste das coisas coloridas, imagina. Quantos grupos eu tenho aqui de carro? Ó? Um, dois, três, quatro. Quatro grupos, não é isso? Ó. Quatro vezes quantos? Quantos carrinhos tem dentro de cada um desses grupos? Eu tenho o quê, ó? Dois carrinhos, né? Isso aqui vai ser igual a quanto? Quatro, duas vezes. É né? quatro mais quatro. Quatro, cinco, seis, sete, oito, ó. Então, aqui eu venho aqui e respondo, ó. Oito. Vamos para aqui agora a letra B. Quantos grupos eu tenho? Dois, não é isso? Não é isso ó, um. Dois, então eu tenho dois grupos, eu venho aqui e coloco, ó, dois, vezes, quantos? Quantos carrinhos eu tenho dentro de cada grupo? Um, dois, três, ó, que é igual o quê? Ó, seis, porque, ó, dois, três vezes, ó, ao contrário, dois, não é isso? Ó, ou três mais três, que dá quanto? Seis. E aqui agora? Né? Eu tenho quantos carrinhos dentro de cada um desses espaços? Quatro carrinhos. E eles aparecem quantas vezes? Ó, três vezes, não é isso? Bom, quatro vezes três, tenho quatro, três vezes. Quatro mais quatro, quatro. Cinco, seis, sete, oito. Oito mais quatro, oito, nove, dez, onze, doze. Então, quatro vezes três é quanto, ó? 12 E aqui na letra F, né? Que não é letra F porque não está obedecendo a sequência. Vamos lá. São quantos grupos, ó. Dois grupos, mas dentro do grupo tem quantos carrinhos? Quantos carrinhos tem aqui, ó? 5. Então é 5 quantas vezes? Duas vezes. E isso vai dar quanto? 5 mais 5, porque só são duas vezes. 5, 6, 7, 8, 9. 10. Então, ó, 5 vezes 2, 10. Facinho, né? Vamos para o próximo? Aqui agora, a terminação dessa atividade. Bom, nesse daqui, eu só tenho um grupo. E aí vai ser o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Será o quê? ó? 7. Quantas vezes? Ó, Uma única vez. E a Pró ensinou uma regrinha. Toda vez que um número multiplicar um, será esse mesmo número. Então, se tem sete aqui multiplicando um, aqui será quanto? Sete. Vamos para o de baixo agora. Ó, quantos carrinhos eu tenho? Um, não é isso? Ó, um carrinho. Mas esse um carrinho está dividido em quantos grupos? Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ó, é um vezes seis. Aqui multiplicou por um. Se multiplicou por um continua sendo o número que é quem ó seis. E aqui quantos grupos eu tenho? Tenho cinco grupos. Em cada grupo eu tenho dois carrinhos. Daí é só dois carrinhos. Quantas vezes esses dois carrinhos aparecem? Ó? Um, dois, três, quatro, cinco. Então ó dois mais dois, dois, três, quatro. De novo cinco, seis. Já foi três vezes. Mais um, mais uma. Seis, né? Sete, oito. A última vez agora. 9, 10. Então, duas vezes, né? Dois, cinco, ó. Dois. Cinco vezes dá quanto? 10. Olha só. E aqui, por último, quantos carrinhos eu tenho aqui dentro, ó? Um, dois, três, quatro, cinco, seis carrinhos. E eles estão aqui quantas vezes, ó? Duas vezes. E isso será igual a quanto? Vamos lá? 6 duas vezes, ó? 6 7 8 9 10 11 12. Então, 6 vezes 2 será quanto aqui, ó? 12. Bem legal, né? Vamos para nossa aqui, penúltima atividade, né? Foi fácil essa. Bem fácil, né? Que uma bicicleta tem o quê? Duas rodas, certo? Quatro bicicletas têm quantas rodas e como que você encontrou a resposta, certo? Então vamos lá. Uma bicicleta são as informações que a gente tem, a gente tem que ler o problema direitinho. Bom, uma bicicleta tem quantas rodas que a gente já sabe aqui, ó. Duas rodas. Qual é a outra informação que a gente tem do problema? Que eu quero saber o quê? Quantas o quê, ó? Quatro Q bicicletas. Então vamos lá. Inclusive já tem um desenhozinho aqui, mas a gente vai fazer o nosso desenho aqui porque a gente é chique, tá? Vamos lá. Uma bicicleta, ó. Uma roda. Duas rodas, certo? Vamos lá. Duas bicicletas aqui agora, ó. Três bicicletas. Quatro bicicletas, ó. Quatro bicicletas. E cada uma delas tem o quê? Duas rodas. Como é que a gente faz? Que a Proj ensinou, ó? Como é? A gente pega, ó? Quanto que tem aqui? Quatro, não é isso, ó? Quatro. Quanto que tem aqui? Ó? Doze. Tá vendo? Isso aqui. A gente já fez essa conta, ó. Quatro duas vezes. Quatro mais quatro, né? Porque isso aqui é a mesma coisa, ó. Quatro mais quatro. Que é igual. Ou, né? A gente pode, eu vou até colocar aqui no cantinho. Deixa eu arrumar isso aqui direitinho pra você ficar bem organizadinho, bem fofinho. Bem bonitinho, ó. Deixa só pra arrumar aqui. Só for fazer menor e um pouquinho mais para cima vai ficar organizado e bonitinho. Certo? Aqui. Escolhe sem querer. Aqui, vamos lá. Ó, 4 vezes 2, que é igual. Ou 4, já que são duas vezes, né? 4 mais 4. Ou, como é que a gente pode fazer a outra conta? Ó. 2 mais 2 mais 2 mais 2. O sinal de igual aqui e o sinal de igual aqui. 4 duas vezes. 4, 5, 6, 7, 8. Então, ó, aqui vai dar o quê? 8. Aqui também vai dar o quê? 8. E aqui também vai dar 8. Porque eu posso fazer o cálculo dessas três maneiras aí, que o meu resultado vai ser o quê? O mesmo. Então, olha, quatro bicicletas tem quantas rodas? Ó, oito rodas. E como você encontrou a resposta? Bom, a gente encontrou através da multiplicação, a gente encontrou através da soma, não foi isso? Das duas maneiras. Bom, vamos aqui agora, né? já para mudar a corzinha aqui botar no vermelho, porque destaca mais nessa, nesse material. Quantas rodas, né? Complete. Uma moto, duas rodas, porque uma vezes duas é igual a dois. Duas motos, quatro rodas, porque duas vezes duas é igual a quatro. Três motos, três motos será o quê, ó? Vamos lá? Três, não é isso? Vezes quanto? Vezes duas rodas. Três, duas vezes, três mais três, três mais três, né? Que é o que, ó? Quanto? Seis. Então, eu já sei que aqui é o que? Seis rodas a resposta, não é isso? Esse sinalzinho aqui, deixa eu até corrigir aqui. O desenho ele tá errado. Não é multiplicação aqui, não, tá, gente? Aqui, ó. Pronto, agora tá certo. Vamos lá. Então, seria o que, ó? 2 mais 2 mais 2, que é igual a 6. Então vamos lá, continuar completando. 1 vezes 2, a gente já viu ali que é o quê? Duas rodas. Duas motos, não quantas rodas, porque é 2 vezes 2, lembra aqui? Lembra disso aqui? Pronto. Aqui vai dar o quê? 4. 3 vezes 2, que foi a conta que a gente acabou de fazer aqui, vocês acabaram de fazer com a pró. 6. Mais 4 vezes 2. Seria 4 duas vezes. 4 mais 4. 4, 5, 6, 7, 8. Ó, 8. E se fosse com 5? Seria 5 mais 5, porque é vezes 2, não é isso? Então é 5 duas vezes. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, olha, aqui terá o quê? O 10. Vamos para o nosso próximo. Foi fácil esse. Agora a gente vai completar com carro, gente ficou um pouquinho mais difícil. Vamos para o do carro. O nosso horário já está acabando. Um carro, né? Então é um carro aqui. Quantas rodas, ó? Quatro rodas. Então um vezes quatro a gente já sabe. Multiplicou por um dá quanto? Ele mesmo. Ó, dois carros serão quantas rodas? Eu posso só fazer o que aqui, ó? Multiplicar, né? Isso, ó. A quantidade de carros pela quantidade de Rodas, ou só somar a quantidade de rodas, que é 4 mais 4. Que vai dar sempre a mesma coisa. Ó. 4 mais 4 é 8. Então, 2 vezes 4 é quanto? Ó, 8. Então, aqui vão ser o total de quantas rodas? 8 rodas. E aqui são 3 carros. Ou seja, 3 vezes 4. 3 mais 3 dá quanto? 3, 4, 5, 6. Mais 3. 7, 8, 9. Como as 3? 9, 10, 11, 12. Então, 3, 4 vezes, vou ter quanto aqui, ó? 12. Que seria o mesmo de ó, fazer o seguinte: 4 mais 4 mais 4, que é igual a quanto? 12. Então, 3 carros, quantas rodas? 12. Então, vamos lá completar aqui. 1 vezes 4, 4. 2 vezes 4.

11, 12, 13, 14, 15. Três vezes. Agora, 16, 17, 18, 19, 20. Ó, 20. Ó, pronto. Nossa última situação. Problema. Joana vende bombons e organiza as caixas em quatro fileiras, né? Quantos bombons há em uma caixa, né? Ó, quatro fileiras, quatro fileiras. Com seis bombons cada. Um, dois, três quatro, cinco, seis, uma fileira, vamos lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, de novo, mais uma fileira, um, que são quatro, dois, três, bombons, quatro, cinco, seis, mais uma fileirinha, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, e aí eu vou fazer o quê? Olha, o que a gente aprendeu. o que a gente aprendeu, ó. A quantidade que está aqui. Eu posso multiplicar pela quantidade que está onde, ó. Que está aqui. Então, quanto eu tenho aqui? Quatro, ó. E quanto que eu tenho aqui, ó? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, ó. Seis. Então...

4, 24 bombons dá para poderia escrever deixa eu ver se eu consigo escrever a palavra bombons aqui ó melhor não viu, gente <laughs> melhor para não escrever não a letra dá para não tá bonitinha não in... ainda vamos baixar 24 aqui tá ótimo vamos voltar lá para nossa aula para o nosso slide agora né vou interromper esse compartilhamento aqui que eu já passei do meu horário compartilhar a tela aqui. Prontinho. Agora é a vez de vocês, certo? Agora é a, a hora de vocês fazerem o quê? criarem aí as situações, problemas de vocês com os meios de transporte, tá? Com os meios de transporte que vocês conhecem, com a quantidade de pneus e as resoluções, né? Bem direitinho. Vocês podem fazer com multiplicação ou com soma. A nossa aula está chegando ao final, tá? Beijo para vocês. Lava uma mão, ó. Lavar uma mão, lavar outra, lavem as mãos, usem álcool em gel, usem máscara, se protejam, pratiquem o distanciamento social e isolamento social, se possível for, tá? Um beijo enorme de Bromaria e até a nossa próxima aula, porque agora eu vou me mostrar mais um pouco com essas coisas aqui, tá? Beijo.